Agora vai ser coroado. Então, a pessoa que vai chegar não vai cantar. Vai cantar ou não vai? Só acho que é. Joga aqui, joga. Depois você chega assim, a menina do chão, tá achando que você não vai cantar? Que isso? Vamos cantar lá na voz?
do seu reinado, Marlene, tem arrastado multidões, tornando-se o fenômeno da cultura de massa do século XX, promovendo os valores femininos, seu rosto substituiu o rosto do enérgico homem de negócios e reinou sobre as capas de revistas. A partir daí, os temas identificados com a mulher, moda, coração, conselhos práticos, vida romanceada, se desenvolveram e passaram a ser difundidos na imprensa em geral. Através das músicas que lançava, fez todo um povo cantar. Sempre em sintonia com o seu tempo, Marlene acompanhou as mudanças que se operavam nas décadas seguintes, atuando em outros veículos de comunicação, cinema, teatro e televisão. Transcendendo a nostalgia, participou sempre de movimentos de vanguarda da arte em geral. Concluindo, chegamos à constatação que Marlene, nos seus 40 anos de reinado, simboliza em nosso país a tradição e a modernidade. Cultura brasileira, proclamada e festejada pelo ar. Thank you.
rainha que neste momento recebe, eu tenho certeza, com muito carinho, muito emocionada, que a gente está segurando ela aqui, está sabendo, né? Esse momento feliz da sua vida que vai continuar por muitos anos. Que Marlene não deixa a peteca cair. Ela deve estar. Ai, ai. Não é só Marlene, não. Essa geração maravilhosa, graças a Deus, que não deixa a peteca cair. Não adianta, não que nós estamos aí, né, Lizete? Exatamente. Para todos sempre. Muito obrigada, Lizete Cardoso, mais uma vez. Eu estou feliz, orgulhosa de ter você aqui falar, Jorge. Estou muito feliz, muito obrigada pela sua presença. E fique sempre juntinho do mundo. Eu sou sempre ativo de você. Tá? Palmas para ela. Nós gostaríamos de chamar agora ao palco o poeta Hermínio Belo de Carvalho. Vamos fazer uma brincadeira aqui. Estamos em 1951. 51, quer dizer. Faça as contas. Quantos anos? 51. Não, tem que ter contas. Agora vamos ver isso. Eu noticiava. A diferença que ninguém sabe matemática que tem eu. Em 51, eu tinha uma coluna de rádio numa revista chamada Rádio Entrevista. Eu fiz uma entrevista bombástica chamada O Grande Amor de Marlene. Então, eu achava que a gente analisar o Brasil, né? Que era o Fernando Marreiro, era a mãe do Marreiro, era uma pessoa bonita que eu conheci pessoalmente. E também, na mesma época, a Divina, eu botava em 51, na minha lista de, sabe, de sucesso do ano, Canção de Amor, a Elisete, Marlene, Linda Batista, os gestos da Angela Maria começando, todo mundo começando. Era uma coisa tão bonita, eu garotinho. Eu me vejo aqui nesse momento, mas assim, mas eu tô me sentindo tão bonito hoje, sabe? Estou me sentindo uma pessoa, um garoto, com a Divina do meu lado, e com essa mulher, que eu amo. E é o seguinte, eu tava lendo, eu tenho a impressão que eu vi tão especial ontem, essa semana inteira, eu tenho certeza que o Chico Bota Coruja, o Ariel, o Fausarape, o nosso Fausarape, nós tanto trabalho que fizemos juntos, você está aqui para dizer o seguinte, você é muito importante para nós. Você é importante para a nossa cultura, pela cantora que você é, pela atriz que você é, pelos textos que você joga na cara da gente, pelas bufetadas que você dá nesse país, quando você desafia a censura. Tudo isso é uma coisa tão importante para mim, para a rede, para nós, para o nosso povo. Esses teus súditos, né? Você rainha. E esse é o meu reinado que a gente gosta. É quando uma cantora popular brasileira assume a hierarquia total da cultura como um ciclo total como a gente gosta. Você é realmente um desafio para toda essa sem-vergonhice desse país que a gente tem que saber fazer. Em nome do Fanclub Marlene, que eu sou meu sócio honorário, será uma coisa assim, uma coisa assim. Sei lá, sou uma coisa assim. Eu sou teu fã, né? Então, eu te disse, em nome de todos os fãs que estão aqui, dessa gente que te ama, da Divina Elisete, de todo mundo que te entrega esse troféu, eu te peço que você nunca se esqueça de nós, porque nunca vamos esquecer de você, Marlene. Marlene, você é maior! A peça O Preço. E além você sabe que o Paulo Garcino, não é? É quem é o ator número um naquela peça. Então, três pessoas, três grandes figuras do meu artista mandaram um beijo para você. Um foi o Paulo Garcino, outro foi o Carlos Vara e outro foi o Oscar Anderson. É? Todos eles mandaram um beijo, desejando que a sua noite realmente possa ser de muita alegria, muita felicidade diante do seu público, do seu povo, que ama você imensamente. Estou trazendo esses recados porque eu fui lá, tá? Não é mentira, não, tá? Claro! Muito obrigada, Elisete.
Muito obrigada, Emílio Beto de Carvalho. Muito obrigada a todos vocês que estão aqui. Olha, o meu coração já está a ponto de pifar, não digo não, mas a emoção está tomando conta de mim. Eu não gosto disso assim, não. Eu gosto sempre de alegria. Essa coisa de repente, deixar as lágrimas chegar aos olhos, não, não. Então, sim, meu coração está ardendo de felicidade e de muita alegria, porque vocês sempre ao meu lado, os meus brasileiros. Nós gostaríamos de passar as mãos para eles, dois caras que já mandei através da Rua Antônio, dois mandadas pela Mar, e convidar o professor Ciro Carlos para dizer algumas palavras. Meus amigos, o projeto Marlene, 40 anos de Rainha do Rádio, iniciou hoje revivendo o pai da Rainha do Rádio. Nós vamos prosseguir esse projeto no dia 28 de fevereiro, no Museu da Imagem e do Som, com um seminário sobre a carreira artística de Marlene, exposição, mostra de vídeos. De 3 a 5 no Museu de Arte Moderna, sigo Marlene no cinema. De 7 a 10 de março, na Casa de Cultura Laura Alvim, teremos uma performance do Grupo Moa, que vai dramatizar o repertório de Marlene, e teremos também uma exposição de vídeos, fotografias e caricaturas. E o grande final deste projeto vai ser com um show em temporada popular. Agradecemos o concurso de todos que participaram direta e indiretamente para o brilhantismo do baile da Rainha do Rádio. Muito obrigado em nome da Associação Marlenista do Rio de Janeiro, AMAR. Eu queria que todos pegassem a letra dos Anos Dourados, que está em todas as mesas, música de Tom e Chico. O público todo vai cantar enquanto Marlene vai dançar Anos Dourados, tendo como par Hermínio Belo de Carvalho.